Gênesis, capítulo 1. No princípio, criou Deus os céus e a terra. Versículo 1. Existem diversas fábulas e teorias sobre a criação deste mundo e a origem do ser humano. Livros e mais livros, pesquisas e mais pesquisas, teses e mais teses para provar que o mundo teve origem por qualquer meio, menos pelas mãos de um Criador. Tornou-se uma verdadeira batalha pela razão, enquanto toda a natureza revela, desde a microscópica criatura até a maior delas, que há um ser inteligente por trás de tudo isso, e segundo o apóstolo Paulo, são indesculpáveis aqueles que não reconhecem tais evidências. Romanos capítulo 1, versículo 20. Deus nos deixou registrado por meio de seu servo Moisés, que em 6 dias ele criou o mundo e tudo o que nele há, inclusive o ser humano. No princípio criou Deus, ou seja, no início ele fez, ele projetou, ele estabeleceu. A terra era sem forma e vazia. Então, nos 3 primeiros dias, Deus deu forma e nos 3 dias seguintes, Deus preencheu o que estava vazio. Observem a ordem lógica da criação. No primeiro dia, Deus disse: haja luz. Ora, mas se o sol só foi criado no 4º dia, que luz era esta? A luz que emana do próprio Deus, da sua glória, pois ele é o sol da justiça, ele é a lâmpada. Apocalipse capítulo 21, versículo 23. No 2º dia, Deus criou a atmosfera, o ar, elemento indispensável à vida, fazendo separação entre céus e águas, e entre águas e águas. No 3º dia, Deus fez a porção seca e chamou terra, fazendo com que produzisse todo tipo de vegetação, ervas e árvores frutíferas. A terra foi coberta por sublime e incomparável beleza e provida do melhor alimento. Deus, em sua sabedoria, criou todas as coisas numa ordem lógica de sobrevivência das espécies. Todo ser vivente precisa de luz, ar, água e alimento para sobreviver. No 4º dia, Deus criou o sol, a lua e as estrelas. Se a luz de Deus brilhava por sobre a terra, por que então a necessidade de luzeiros no céu? Porque Deus sabia que os nossos primeiros pais pecariam. Consequentemente, a luz da sua glória teria que se retirar daqui, pois Deus não tem parte com o pecado. Entenderemos isto melhor quando estudarmos o capítulo 3. No 5º dia, Deus criou todos os animais marinhos e que povoam as águas e encheu o céu de toda espécie de aves. As primeiras criaturas a povoar a perfeita habitação. No 6º dia, disse Deus: produza a terra seres viventes conforme a sua espécie. Percebem? Da mesma terra que ele criou no 3º dia, ele fez sair todo animal que o próprio nome já nos diz a origem, terrestre. E ainda no 6º dia, Deus fez a obra-prima de sua criação. Façamos o homem à nossa imagem, conforme à nossa semelhança. Criou Deus, pois, o homem à sua imagem, à imagem de Deus o criou. Homem e mulher os criou. Há algo muito curioso no relato da criação do homem. Deus disse: façamos. No original, a palavra usada para descrever Deus o Criador
é a palavra Elohim, e a terminação rim é usada para definir algo no plural. Ou seja, Elohim confirma a atuação de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo na obra da criação do mundo. No versículo 2, vemos que o Espírito de Deus pairava por sobre as águas, e o apóstolo João, referindo-se a Jesus, escreveu: No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele, nada do que foi feito se fez. João capítulo 1, versículos 1 e 3. A expressão no princípio, no texto massorético, também pode ser lida como em um princípio ou em um primogênito. Quem é, pois, o princípio da criação de Deus? Apocalipse capítulo 3, versículo 14. Quem é o primogênito de toda a criação? Colossenses capítulo 1, versículo 15. É Jesus Cristo. Portanto, poderíamos ler o início de tudo da seguinte forma: No princípio, em Cristo, criou Deus os céus e a terra. Em cada dia da criação, Deus encerrou dizendo: E viu Deus que era bom. Mas ao contemplar a sua obra completa, após a criação do homem e da mulher, Deus viu que tudo era muito bom. Ao encerrar cada dia da criação, a Bíblia deixa bem claro que se tratam de 6 dias literais. Houve tarde e manhã o primeiro dia, o segundo, o terceiro e assim por diante. A expressão tarde é a parte escura do dia, depois que o sol se põe, e a expressão manhã, a parte clara do dia. Portanto, em apenas 6 dias literais, Deus revelou o seu poder criador sobre a terra. E no 7º dia, Deus deixou registrada a sua assinatura, um lembrete semanal sobre o qual estudaremos amanhã. Meus amados, não fomos criados pelo acaso, mas pelo amor criativo de Deus. Nossa origem não procede do jardim zoológico, mas do jardim do Éden. Fomos feitos com a inconfundível assinatura da imagem e semelhança do nosso Criador. O pecado manchou esta imagem, mas há uma obra incansável de restauração sendo realizada. Você sente que sua vida está sem forma e vazia? Permita que o Espírito Santo continue aperfeiçoando a boa obra que ele começou, e ele há de completá-la até o dia de Cristo Jesus. Filipenses capítulo 1, versículo 6. Vigiemos e oremos. Bom dia, obra-prima do Criador. Rosana Garcia Barros.